Aí, mais uma vez, mais. É Big! É Big! É Big! É Big! É Big! É hora! É hora! É hora! É hora! É hora! André Lucca! André Lucca! Eu tô filmando! Tô filmando! Aqui no outro! Tá filmando! Eu não posso botar no Instagram! É isso aí, agora cadê a gelada? Não, só o meu aqui que tá fazendo. Xixi? Agora eu vou é foto que eu tirei todos os dias. Oi, Madi. Cadê o bolo? Queria tirar foto do bolo pra fazer uma montagem. Cara da escola. Cara da escola, o Rony foi malhar. A Mari foi malhar, claro,